Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite, Natália. Boa noite, Alessandra. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Boa noite. Obrigada pela presença de todos. Obrigada ao João, que nos ajudou aqui bastante com essa live hoje. Está aqui no bastidor com a gente. Obrigada a todo mundo que está participando. Todos que mandaram vídeos, todos que mandaram mensagem. Perguntando sobre o tema, enviaram dúvidas, sugestões. Temos só a agradecer a vocês. Com certeza, essa live foi bastante especial aí para a gente preparar para vocês e espero que vocês gostem, aproveitem, mandem as dúvidas, as sugestões, divulguem. Essas lives têm como objetivo, né, estar sempre aí próximo de vocês, trazendo informação sobre os assuntos que mais vocês mandam as dúvidas e perguntam para nós. Para quem está aqui pela primeira vez, ou para quem não conhece, né, o nosso projeto das lives, esse foi um projeto iniciado no ano passado, em abril, durante o início da pandemia, com o objetivo realmente de estar mais próximo de vocês durante esse período de isolamento social, trazendo aí conteúdo técnico de qualidade, traduzido de uma forma bem simples, acessível. Nosso lema aí é sempre trazer os temas sem enrolação. E esse projeto aí deu super certo. A gente tem sempre aí um retorno dos pacientes muito legal. E a ideia é que a gente continue, então, fazendo esse projeto. Essas lives são semanais, então, sempre às quartas-feiras, às 20 horas. Mas todas as lives que nós fizemos até agora estão todas gravadas, tanto nos nossos canais do YouTube quanto do Facebook. Então a gente pede aí mais uma vez para que vocês divulguem. O objetivo é sempre realmente trazer o mais simplificado as informações, principalmente relacionadas com os temas que vocês mais pedem para nós, que são obesidade, cirurgia bariátrica, as doenças do aparelho digestório. E hoje nós temos aí um tema aí que nós pensamos de uma forma super especial, de mostrar um pouco do que é o sucesso em cirurgia bariátrica, né? E por que que nós pensamos, né, em trazer esse tema? Essa questão de sucesso, muitas vezes a gente olha, né? A gente trouxe até as imagens dos dois atores que são aí o símbolo, né, comum entre as pessoas, né, dos pacientes que fizeram a cirurgia e que a gente vê a transformação. Mas será que essa transformação é só do ponto de vista visual, estético? Ou essa mudança e o que é sucesso para cada paciente é diferente, ou se o sucesso é simplesmente se ele emagreceu, se ele era obeso e ele ficou magro, ou se existe aí um contexto por trás. E nós vamos, na verdade, nessa live trazer o ponto de vista de várias pessoas, tanto de pacientes quanto de profissionais de diversas áreas. Então fiquem com a gente até o final, porque a gente tem muita informação para passar para vocês. Nós temos aí a visão, né, de muitos profissionais, como eu falei, e eu acho que é importante aí até para vocês também que estão aqui presentes, mandarem para a gente aí numa mensagem curtinha o que é sucesso, o que vocês entendem como sucesso em cirurgia bariátrica, que é esse o tema que nós vamos discutir mais a fundo, certo, Alessandra? Perfeito, Natália. Durante muito tempo, as pessoas relacionaram a cirurgia bariátrica com a perda de peso. Então, esses dois atores, eles se tornaram símbolos justamente por isso, porque eles tinham excesso de peso, eles emagreceram e tão fortes. Será que é só o peso que reflete um bom resultado em cirurgia bariátrica? Será que esse é o foco de todos os profissionais envolvidos nesse processo? E será que esse é o foco de todos os pacientes que procuram cirurgia bariátrica? Para a gente começar essa reflexão, vocês já pararam para pensar, quem tem excesso de peso vai entender esse próximo slide, mas quem não tem, alguém já parou para pensar como é a qualidade de vida de uma pessoa com excesso de peso? As limitações que isso traz,
ela não se sentir confortável em todos os ambientes, ela não poder comprar exatamente a roupa que ela gostaria, ela conviver com dores em joelho, coluna, articulação, ela não ter a liberdade de ir e vir com tranquilidade. Um exemplo que eu sempre dou é no avião, né? O avião, eu acho que é um elemento chave para a pessoa que tem excesso de peso. Às vezes ela tem que comprar dois assentos, no cinto de segurança tem que colocar extensor. A viagem é uma viagem desconfortável. Imagina viajar 12 horas numa situação dessas, né? Se a gente já acha ruim viajar uma, duas horas, imagina viajar 12 horas dentro de uma condição dessa. Então isso vai limitando e vai minando algumas possibilidades e algumas atividades da vida da pessoa que tem excesso de peso. Sem contar o que está por trás desse excesso de peso em relação à saúde, que é o que mais nos preocupa. Aqui nós estamos vendo um aspecto de mobilidade, de facilidade de acesso, de poder levantar e sentar com velocidade, sem precisar de ajuda de ninguém, mas existem diversos outros aspectos envolvidos nesse processo. E como que nós fazemos a classificação? Para entender se uma pessoa tem excesso de peso ou não, a forma mais simples que nós usamos é um critério chamado índice de massa corpórea, que é aquela conta que divide o peso pela altura ao quadrado. A partir do momento que esse número deu 30, isso já significa que a pessoa tem algum grau de obesidade. De 30 até 34,9 é classificado como obesidade grau 1, depois, a partir de 35, já entra com obesidade grau 2 e acima de 40, obesidade grau 3. E aí existem ainda classificações para superobesidade. Mas, independente disso, quando uma pessoa atinge um IMC acima de 35, ou seja, a partir de obesidade grau 2, se ela tem doença associada, já é uma indicação para fazer cirurgia bariátrica. E quando atinge um grau de obesidade 3, a partir do IMC 40, já é uma indicação formal para o tratamento cirúrgico. Por quê? Além de tudo aquilo que eu falei em relação ao impacto na qualidade de vida, nós temos as doenças associadas à obesidade. Portanto, a obesidade, ela favorece que outros problemas apareçam. E são outros problemas extremamente graves e limitantes. Essa próxima imagem vocês já viram algumas vezes, mas é sempre interessante mostrar para contextualizar tudo o que a obesidade pode trazer de alteração dentro do nosso organismo. Então nós podemos falar em doenças de ordem pulmonar, em aumento de índices de doença hepática, de pedras na vesícula, de osteoartrites, de doenças em articulações, bem como de doenças de pele, gota, muitos tipos de câncer que nós já falamos aqui, as doenças metabólicas como diabetes, alteração de colesterol, triglicérides, hipertensão, e todas essas doenças numa pessoa com excesso de peso, muito provavelmente elas são causadas pelo excesso de peso. Portanto, quando você consegue diminuir não só o peso, mas diminuir principalmente a gordura corporal, existe uma chance muito grande de controlar essas doenças. Portanto, na hora que você controla o peso, melhora o hábito, muda seu estilo de vida, a tendência é um bom controle do peso e, consequentemente, um ganho importante com a saúde. Mas tem muitos motivos além do IMC que leva uma pessoa a escolher a cirurgia bariátrica, correto, Natália? Com certeza. Nós, na prática clínica, né, nos pacientes que nos procuram, nós vemos vários motivos, né, vários, na verdade, empurrões, né, que às vezes acontecem na vida do paciente, que ele não, ele fala, não, isso agora não dá mais, existe uma gota d'água ali no, na vida do paciente, em que ele entende que dali ele não pode, não dá mais para continuar naquela condição. Um dos motivos é o peso, né? Então, um paciente, como a Alessandra já comentou, as diversas complicações que o excesso de peso por si só, ele já traz na vida do paciente. Mas outros fatores, como resultado limitado do tratamento conservador, que é a base
de alimentação, atividade física, uso de medicamentos. Então, é um paciente que já fez diversos tipos de dieta, já tomou várias medicações para controle de peso, ele já associou isso com exercício, sem atividade física, e ele às vezes ou ele não tem resultado, ou ele tem muito pouco resultado para tanto esforço que esse paciente ele faz. E aí ele desiste da dieta e aí ele ganha muito mais peso. Então, o paciente que vive naquele famoso efeito sanfona, né? Emagrece, engorda por um período aí prolongado de tempo. É necessidade crescente de uso de medicamentos. Então, quanto maior o peso do paciente, maior a dificuldade da gente controlar doenças associadas ao excesso de peso. Então, é mais difícil controlar a pressão, a glicemia, o colesterol. Então, vai, sendo necessário a gente incluir mais medicações para que ele esteja com os exames, né, toda a parte metabólica, os exames de sangue normais. As próprias limitações físicas, então, nós falamos aí da base do tratamento conservador, a atividade física, e a gente vê que é cada vez mais difícil, do ponto de vista físico mesmo, ele praticar uma atividade física mais, com maior intensidade, uma vez que ele dói o joelho, dói a coluna, ele machuca com mais facilidade. E também o ambiente, né, de uma academia para um paciente com excesso de peso é um ambiente muito difícil, muito desconfortável. Então, ele vai também aí, ele tende a já praticar menos atividade física, com isso a qualidade de vida desse paciente é muito complicada, muito ruim. Diversas doenças aí associadas ao excesso de peso, as doenças metabólicas, como nós falamos, de difícil controle, o impacto que o peso tem na vida tanto pessoal quanto profissional dos pacientes. A gente observa muito isso, né, de às vezes o paciente obeso ele ser um paciente com um certo preconceito, né, muitas vezes no ambiente de trabalho, por ser uma pessoa que não se cuida, que é mais relaxada, que não está nem aí, e isso acaba refletindo muitas vezes numa oportunidade que ele teria de trabalho, no relacionamento pessoal com outras pessoas, com amigos, dele se colocar, dele se impor, né, ou como isso interfere na autoestima desse paciente, como ele se coloca numa reunião de trabalho, por exemplo. Então, a gente vê que esse peso, né, a qualidade de vida desse paciente com excesso de peso vai muito além das limitações físicas, mas também psicológicas e emocionais. E aí, quando nós pensamos na opção pela cirurgia, nesse próximo slide a gente consegue entender que é uma cirurgia que não é, ah, o cirurgião fala não, o paciente tem que operar e acabou. Não. É uma decisão tomada em conjunto, né? Então, é uma decisão do paciente. Ele já vem muitas vezes pensando nessa possibilidade, ele já leu alguma coisa sobre o assunto, ele conhece alguém que já operou, e aí isso vai ser discutido com a equipe multidisciplinar, através primeiro dessa primeira avaliação desse índice de massa corporal, como a Alessandra comentou. Nós fazemos toda a avaliação nutricional, avaliação metabólica. Então, a gente, como em conjunto com o paciente, essa decisão ela é tomada. Em pacientes menor de idade, nós já fizemos uma live só sobre obesidade em adolescentes, onde essa decisão em operar, claro, sem dúvida, é do paciente, mas também da família, em conjunto com a equipe. Essa rede de apoio que nós chamamos, né, é sempre super importante, independente da idade que o paciente tenha. A família é super importante, tá em conjunto, né, com a equipe, claro, com o paciente, mas entender tudo o que envolve a cirurgia, o que que vai acontecer no pré, durante a cirurgia, no pós-operatório. Então, essa rede de apoio é super importante e a gente sempre gosta dessa mensagem, né, de mostrar que um desejo não muda nada, mas uma decisão muda tudo. Então, é basicamente sobre isso que a gente vai falar, né, a partir de agora aí desse sucesso da cirurgia, o que essa decisão muda, né? Nós só trouxemos aí essas duas imagens só para vocês lembrarem que essas são as duas cirurgias que são mais feitas no mundo. Né? Então, é o bypass gástrico e o sleeve. O bypass ele faz, né, deixa um estômago pequenininho e ele faz um desvio, né, do intestino. Já o sleeve ele só deixa essa partezinha aí do estômago menor, ele não tem nenhuma alteração na parte intestinal.
mas independente da técnica cirúrgica que o paciente faça, a ideia é que a gente alcance esse sucesso com a cirurgia, essa opção e essa decisão da cirurgia, da técnica cirúrgica também, vai de acordo com o quadro clínico do paciente, as doenças metabólicas associadas, e aí a gente vai, né, decidir fazer a cirurgia, e aí entrar um pouquinho do que é sucesso, né? Alessandra, o que é sucesso na palavra literal? Pois é, então para começar a nossa discussão em sucesso, nós pegamos literalmente o dicionário para trazer para vocês a respeito do que nós estamos falando. Sucesso, ele é aquilo que sucede, ele é um substantivo masculino, acontecimento, fato ou ocorrência. E se a gente for pegar, pensando um pouco no sucesso aí da história, qualquer resultado de um negócio, de um empreendimento. Então, o sucesso, quando a gente pensa em cirurgia bariátrica, não é exatamente um negócio, mas ele com certeza é um projeto de vida. A pessoa que escolhe fazer cirurgia bariátrica, que escolhe ter sucesso com cirurgia bariátrica, que escolhe manter este sucesso, ela está optando por alguns ajustes na vida dela. E se nós formos pensar o que é sucesso em cirurgia bariátrica, nós pegamos um alvo e dividimos esse alvo em alguns níveis. Muitas vezes as pessoas olham mais o nível interno, a pessoa está buscando o que está lá em azul aqui nessa imagem. O que é em azul? A questão da estética. Questão da estética e peso, né? Existe muito foco, vou fazer cirurgia bariátrica para emagrecer. Mas será, como nós já falamos aqui, que o peso resolve tudo e que o peso é o melhor parâmetro? Não. Então, além dessa questão estética, nós temos que pensar na qualidade de vida, que já é um pouco mais aí do macro e mensurável para o público leigo. E ainda nós temos a questão do controle das comorbidades e da melhora da saúde em geral. Então, eu diria que nós não temos um alvo, nós temos que atirar em todos os alvos para que todo este conjunto, de forma harmônica, melhore. Agora, sucesso, como a Natália já falou, ele é relativo. Será que todos os profissionais tem a mesma impressão e a mesma ideia do que é sucesso em cirurgia bariátrica? Será que todos os pacientes pensam da mesma forma em relação ao que é sucesso em cirurgia bariátrica? Então, para a gente começar a escutar um pouco a experiência e a opinião de profissionais primeiro, experiência, de pessoas que conhecem, que trabalham, que lidam no dia a dia com esse público, isso vai trazer para vocês uma ideia de como o sucesso em cirurgia bariátrica é um assunto multifatorial e complexo. Então, nós vamos começar essa live com um vídeo do Dr. Riz, uma mensagem que ele deixou aqui para vocês a respeito do sucesso em cirurgia bariátrica. Olá, boa noite a todos. Eu sou o Dr. Roberto Riz, cirurgião bariátrico. E nós vamos conversar hoje sobre o que é uma cirurgia bariátrica bem-sucedida. Na minha opinião, em primeiro lugar, uma cirurgia bariátrica bem-sucedida é uma cirurgia segura, em que o paciente tenha alta, provavelmente em 24 horas, e possa voltar às suas atividades profissionais, especialmente atividades físicas, no máximo em 2-3 dias. Isso é muito importante. É importante que o paciente tenha uma perda de gordura corporal com preservação de massa muscular e que esse novo corpo dele tenha menos comorbidades, ou seja, menos doenças do que ele tinha quando ele tinha obesidade, especialmente a pressão alta e a diabetes. Um outro parâmetro importante é que o paciente tenha um ganho em mobilidade física. A gente sabe que as pessoas que têm obesidade muitas vezes são pessoas fisicamente limitadas. É muito importante que o paciente mude os seus hábitos de vida, que ele tenha
hábitos mais saudáveis e principalmente uma fonte de prazer diferente do que a comida. Isso tudo é muito importante. Também é muito importante que essa cirurgia bariátrica ela não traga novos efeitos colaterais, que ela não traga problemas para o paciente, ou seja, que ela não seja a causadora de coisas desagradáveis, como por exemplo, os pacientes não terem azia, não terem vômitos, não terem diarreia. No nosso juramento médico de Hipócrates, nós sempre defendemos que antes de mais nada, o médico não deve fazer o mal. Então, a cirurgia não deve trazer efeitos colaterais que sejam graves. E uma outra coisa muito importante é que ninguém vai fazer uma cirurgia bariátrica para ter um resultado por 2 anos. Isso não existe. Então, quem for fazer uma cirurgia bariátrica sabe, ou melhor, espera que o resultado seja de pelo menos 30 anos. Então, é muito importante que uma cirurgia bariátrica bem-sucedida mantenha o resultado por esse período de tempo. Espero que eu tenha ajudado e espero que vocês tenham uma boa reunião hoje. Até mais. Então, nós vamos começar a mexer em alguns conceitos que, de repente, nem todo mundo parou para analisar quando decide fazer uma cirurgia. Será que o resultado e o sucesso é exatamente aquilo que a pessoa está esperando, por exemplo, em relação, como eu falei, com o peso? Não. Então, esse slide que nós vamos mostrar. Ele é muito interessante porque ele fala a seguinte frase: sucesso nem sempre é o que você vê. E às vezes as pessoas não conseguem entender o que que o processo de emagrecimento está gerando dentro do organismo deles, né? Que está aqui. Nós temos aí uma cenourinha pequenininha, mas uma folhagem muito grande fora da terra. E por outro lado, nós temos aí um baita cenourão lindo, bonito, com uma cor viva, mas nós temos um cabinho pequenininho. E cirurgia é exatamente isso. Quando a pessoa passa por cirurgia, ela vai vendo, sim, o processo de emagrecimento físico, a mudança corporal, as roupas servindo, mas ela não consegue, num primeiro momento, entender todas as mudanças que estão sendo geradas dentro do organismo dela. E à medida que existem mudanças e reestruturação de hábito, cada vez mais essa cenoura vai ficar melhor, cada vez mais essa cenoura vai ter uma cor viva, cada vez mais essa cenoura vai trazer tudo aquilo de bom, de nutriente, etc., que a gente precisa e espera dela. Portanto, esse é o pontapé de todo o processo. E aí, Genivaldo Pires falou a seguinte frase: o que que é sucesso para você? Sucesso é chegar no topo? Mas que topo é esse? O topo, ele muda de uma pessoa para outra. Sucesso tem prazo de validade? Com certeza. Quem determina essa validade? Todo esse processo, ele é efêmero, que hoje é super importante, não necessariamente amanhã é. Sucesso é tratado como uma necessidade em forma de alimento, e esse alimento e esse alimento está te fazendo bem? Sucesso é encarar a vida de frente ou é uma maneira de encarar a vida, por exemplo? Então, vale aqui a reflexão inicial, antes da gente começar ouvir os depoimentos das pessoas para vocês entenderem a complexidade de todo esse processo. E eu vou ler aqui uma frase que eu vi a Mariana Tigre, bem-vinda, Mariana, aliás, bem-vindo todos, né? Tem hoje muitas pessoas participando da live. Estou recebendo mensagens aqui pelo celular, mensagens pelas mídias sociais. E a Mariana fez o seguinte comentário: bariátrica é vida. 3 meses me sinto renovada, equipe maravilhosa. E eu vi também que a Renata postou aqui: boa noite a todos, minha cirurgia é semana que vem, estou ansiosa. Bem-vinda, Renata, ao nosso time.
Espero que você aproveite essa live, que você consiga compartilhar informações, com toda a equipe e com as pessoas que estão aqui, que já passaram por cirurgia. Se você tiver alguma dúvida ou curiosidade, pode aproveitar para perguntar que os pacientes respondem. E só fazer um parêntese, que eu acho que a Renata está aí ansiosa para fazer a cirurgia, né? E a gente sempre pensa no paciente no pós, né, operatório, essa analogia com a cenoura, né, que a gente só vê a folhagem, e eu acho que a Renata talvez esteja passando por isso, né, que essa transformação e essa cenourinha aí já está crescendo mesmo antes da gente ver alguma mudança fora, né? Então a gente vê muitos pacientes realmente que eles já vem com a cabeça diferente antes da cirurgia, eles já estão, né, a mudança já acontece antes da cirurgia, então isso é muito legal. Então, Renata, acho que essa live vai ser bem bacana para você. Um beijo, Mariana. Mariana é super do exercício, da musculação, e ela é uma querida, está tendo um resultado super legal. Boa noite aí a todos que estão aqui com a gente. Maravilha! Agora nós vamos começar a ver alguns vídeos, alguns depoimentos. Primeiro, nós vamos ouvir o depoimento de profissionais experientes na área. Então, vamos começar com minha colega de trabalho, Tiene, nutricionista. O que que você tem a nos dizer? Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Tiene, eu sou nutricionista aqui da Clínica Franco Risi. E para mim, sucesso em bariátrica é quando além do peso, o paciente consegue mudar aí seus hábitos alimentares, quando ele consegue fazer escolhas melhores, quando consegue introduzir aí uma atividade física na rotina, quando ele se vê mais feliz, mais ativo. Eu acho que além da perda de peso, o sucesso em bariátrica é quando o paciente consegue sair da zona de conforto e atingir aí outros objetivos, né? Além do peso. É isso. Um beijo para vocês e muito sucesso. Muito bom. Quer fazer algum comentário, Natália? Não, acho que essa palavra que a Tiene usou de zona de conforto, né? Acho que é super legal essa ideia aí de que o paciente realmente ele abre aí os horizontes, sai daquele mundinho para um mundo aí tão melhor, tão maior. Vamos em frente. Agora vamos chamar a Célia, nutricionista. Olá, meu nome é Célia Bilelli, eu sou nutricionista da Clínica Concom em Valinhos e atuo como cirurgião doutor Admar Concom Filho, há 17 anos com cirurgia bariátrica. E a pergunta é: o que é o sucesso após a cirurgia bariátrica? Primeiro eu gosto de lembrar sempre que a obesidade é uma doença crônica. E, como tal, ela não tem cura, ela tem tratamento. Então, mesmo depois da cirurgia, esse tratamento deve continuar. Alguns pontos-chave para o sucesso, quais são eles? O comprometimento do paciente. Esse paciente, após decidir pela cirurgia, ele tem que estar ciente de todo o processo, né, e os desafios que ele vai encontrar pela frente, tanto no pré-operatório como no pós-operatório. Focar nos seus objetivos. Isso vai ajudar a lidar bem com as dificuldades que possam surgir ao longo do processo. Ter metas possíveis e atingíveis, né? Metas que possam ser alcançadas e focar para mantê-las. E outro ponto super importante é manter esse acompanhamento nutricional, com a sua equipe. Tá? Focando nos cuidados necessários para manter o sucesso dessa cirurgia, tanto em relação com o peso, estado nutricional adequado, tomando sempre as vitaminas, né, que... Olá, boa noite. Perfeito, pode soltar, João. Agora quem vai Mando falar é a sempre as Gera, vitaminas, né, que... psicóloga aqui da clínica. Olá, boa noite. Eu sou a Gerosina, sou psicóloga e faço parte da equipe Franco e Risi. Sucesso em cirurgia bariátrica é o paciente conseguir atingir os seus objetivos, seja do ponto de vista físico, seja do ponto de vista emocional, isso conforme expectativas ajustadas com a realidade. Ou seja, expectativas do paciente perante a cirurgia bariátrica ajustadas com aquilo que de fato a cirurgia se propõe.
Sucesso em cirurgia bariátrica também está muito relacionado a mudanças de hábitos, mudanças de estilo de vida. E principalmente, conseguir mantê-los para o longo da vida, para que possa, assim, viver de uma maneira mais saudável. Eu atendo pacientes de pós-operatório no consultório e escuto com certa frequência relatos como: hoje eu estou mais satisfeito porque tenho uma vida mais leve, eu subo uma escada sem me cansar tanto, eu tenho mais qualidade no sono, eu tenho mais disposição para poder brincar com meu filho, eu estou mais saudável, me vejo, consigo me enxergar, consigo me aceitar, eu tenho um relacionamento mais saudável comigo mesmo. Então, esses são relatos de pacientes que faz com que eu perceba que ali, de alguma maneira, estão sendo atingidos os objetivos daquele paciente, os objetivos daquela paciente. E tudo isso reflete do lado emocional. E para mim é muito satisfatório, porque se o paciente consegue ali atingir os seus objetivos, consegue atingir o sucesso em cirurgia bariátrica, isso também é o nosso sucesso. Isso também é o sucesso da equipe multidisciplinar. E eu acredito que um bom pré-operatório pode contribuir de maneira significativa para o sucesso em cirurgia bariátrica. É isso, muito obrigada. Até eu estava no mudo, Ale. Ela tocou num ponto bem importante, que é o pré-operatório, que é o preparo, né? Nós sempre falamos que a pessoa, ela começa a estar operada, a entrar no mundo da cirurgia bariátrica, quando ela começa a pensar no assunto. Não é o dia que ela resolveu operar ou o dia que ela passou por cirurgia. Né? E até a gente já trouxe para vocês também, o público leigo costuma falar borboletei, ou seja, renasci, mudei. Mas eu acho que esse renascimento vem a hora que a pessoa percebe que a obesidade dela está incomodando a tal ponto que ela precisa fazer alguma coisa para mudar esse jogo. E que se ela não fizer isso, ela vai sofrer as consequências deste processo. Então, nada é mais importante do que esse projeto, do que essa cirurgia, do que a mudança, e as pessoas mergulham de cabeça. E a equipe aqui, ela é uma equipe muito afinada, tanto é que eu vi aqui um comentário da Juliana, eu passei em consulta ontem com o Dr. Roberto para tirar minhas dúvidas e já recebi o convite para a live hoje. É isso mesmo, existe toda uma sistemática aqui, justamente para que a partir do momento que o paciente demonstrou interesse pelo assunto, a ideia da equipe é acolher, é trazer o maior número de informações possível para que essa pessoa entre nesse projeto de forma muito consciente e preparada daquilo que deve acontecer na vida dela dali para frente. Isso estabelece um vínculo de confiança. Isso estabelece um compartilhar daquilo que o paciente almeja e ele consegue entender se isso vai ser viável ou não. É o momento que nós calibramos a expectativa e que nós conhecemos um pouco esse paciente, como ele reage a um processo de mudanças. E isso nos traz um ensinamento, uma bagagem, para que nós possamos trabalhar com isso de forma mais adequada no pós-operatório. É uma sementinha, né? A cirurgia, ela é uma sementinha que precisa ser regada, que precisa ser cuidada, que precisa ser trabalhada dia após dia para que ela gere um bom fruto. E eu trouxe para vocês uma surpresa agora. Quem acompanha nossas lives, nós temos uma pessoinha especial que fica aqui nos bastidores, fazendo boas perguntas, fazendo bons comentários.
Ela tem uma super experiência na área e hoje eu consegui trazer ela aqui para a nossa telinha. João, solta a Isabel aqui para a gente. Boa noite a todos. Agradeço o convite para participar dessa live, dessa competente equipe do Dr. Rizzi, Alessandra e Natália. Bem, vou responder o que foi pedido de uma forma bem simples, bem sucinta, sem enrolação, como é o objetivo de todas essas lives, né? Sobre a pergunta: o que é sucesso em cirurgia bariátrica? Pensando então em obesidade, nós sabemos que é uma doença multifatorial e tratada por uma equipe multidisciplinar. E como tal, cada profissional, junto com o seu paciente, vai focar em um aspecto diferente para que se tenha o todo realizado com sucesso. Bem, como psicóloga, eu gosto muito de associar a cirurgia bariátrica a uma gravidez bem-sucedida. Para que tal aconteça, é necessário, então, o encontro de duas pessoas que se gostem, namorem por um tempo, façam amor e preparem por mais ou menos 9 meses, né, que é o básico, para que nasça esse bebê com saúde e com felicidade. Depois do nascimento, eles vão continuar cuidando muito bem, com muito amor, com muito carinho, por todo o crescimento dessa criança. Então, são mais ou menos 3 etapas. É o pré-nascimento, o nascimento em si e o pós-nascimento. Com a cirurgia bariátrica, ocorre um processo semelhante ao de uma gravidez. Então, é necessário que o paciente queira e decida fazer a cirurgia. Então, primeira razão a ser feita é a decisão de uma cirurgia. Para que isso ocorra, é necessário escolher, então, um bom cirurgião, uma equipe adequada, que se tenha confiança em todo o seu trabalho. No primeiro momento, então, com as informações e as orientações necessárias recebidas por essa equipe e por esse cirurgião, o paciente vai decidir pela cirurgia e se compromete por todo o procedimento. Aí acontece a cirurgia de uma forma adequada. Após a cirurgia, ainda com o acompanhamento dessa equipe e com bastante responsabilidade, concretiza-se então o objetivo principal da cirurgia bariátrica, que é o emagrecimento a curto prazo e que precisa ser continuado em toda a fase de manutenção a longo prazo. Então, para que a realização desse processo todo, com escolhas responsáveis, vai acontecer trazendo saúde física e saúde psíquica. E para mim, como psicóloga, eu acho que todo esse processo, dessa forma, com escolhas necessárias e com responsabilidade, com comprometimento, aí que acontece o sucesso da cirurgia bariátrica. Obrigada. Obrigada, Isabel, você por estar aqui com a gente, né, nesse vídeo super esclarecedor. Nabel está sempre aqui com a gente nas lives, fazendo esses comentários. Então, sem dúvida, Bel, obrigada pela contribuição. Esteja aqui sempre
com a gente. Bom, no próximo vídeo, então, a gente vai passar para parte do endocrinologista. Então, João, pode passar o vídeo. Oi, pessoal. Meu nome é Andressa Heimbich, sou médica endocrinologista. E hoje eu estou aqui para responder uma pergunta, no meu ponto de vista, o que é o sucesso da cirurgia bariátrica? Num país onde mais de 55% da população, segundo os dados do projeto Vigitel, as pessoas apresentam ou sobrepeso ou obesidade, o sucesso da cirurgia bariátrica é a perda de peso. Mas não somente a perda de peso, a manutenção do peso perdido e da qualidade de vida. Se o paciente tem diabetes, a remissão do diabetes. Se o paciente tem pressão alta, a remissão da pressão alta. Ou seja, o controle das complicações. Só que a gente tem uma estatística que também preocupa. 6 em cada 10 pacientes, após fazerem a cirurgia bariátrica, tendem a fazer reganho de peso. E é o que a gente não quer. Então, o que está por trás desse sucesso da cirurgia bariátrica? Uma equipe unida trabalhando em conjunto. Cirurgião, psicólogo, nutricionista, clínico ou endocrinologista, todos nós trabalhamos em conjunto para que o paciente tenha o melhor resultado e para que ele não tenha reganho de peso. Cirurgia bariátrica é um método fenomenal para controle de peso e suas complicações, mas a gente precisa união da equipe e acompanhamento do paciente, tanto no pré-operatório quanto no pós-operatório. Era isso, gente. Um beijo grande, um beijo enorme no coração de vocês. É, vocês veem que nós já escutamos aqui algumas especialidades e como cada um tem uma visão do projeto, o que mostra a importância de estarem todos em afinidade para que o processo caminhe de forma tranquila. Tem aqui a nossa querida paciente Rosângela, nossa paciente há muitos anos, nossa parceira que já esteve na live aqui conosco. E ela escreveu uma frase: boa noite, sucesso na bariátrica é a consciência contínua no processo permanente. A bariátrica é um caminho, não um final. É isso mesmo que nós estamos falando. Para você ter um bom resultado, é importante cuidar, é importante regar, é importante tratar com muito carinho para que exista um ótimo desenvolvimento e que o fruto seja o melhor possível. Agora vamos ouvir o Carlos. Carlos é endócrino também na clínica. Boa noite, pessoal. Eu sou o Carlos, sou endocrinologista aqui da clínica. E sucesso na cirurgia bariátrica, para mim, a gente tem critérios para definir isso, né? Mas mais importante é a pessoa, né, o paciente ficar satisfeito com o resultado da cirurgia e iniciar essa nova etapa da vida dele com qualidade de vida, com mais saúde e, o mais importante, que essa nova etapa dure por muitos e muitos anos, né? O que a gente não quer que aconteça é que daqui a alguns anos tudo que foi trabalhado pela equipe e pelo paciente seja perdido, ou seja, que o paciente comece a ganhar peso novamente. Mas sucesso na cirurgia bariátrica, ela depende principalmente do paciente. É vida nova, é uma etapa nova e mudança de vida. Isso exige também esforço, né? A primeira fase desse esforço é a cirurgia, mas o esforço continua depois, né, dos anos seguintes, né, que passa depois da cirurgia. Falou e disse tudo, né? É importante que o paciente entenda desde o pré-operatório que ele é parte ativa do processo e que nós podemos ajudar, apoiaremos todo esse projeto, mas que se ele não fizer a parte dele, de fato, a gente não consegue um ótimo resultado. Juliana, boa noite, Juliana. Cirurgia feita em 1/12/2020 e perdi 26 quilos e estou feliz. Nada a reclamar. Que bom, nós ficamos mais felizes ainda em saber.
A Juliana está com a gente desde o pré-operatório, ela acompanha as lives aí desde o comecinho. Está sempre aqui nas lives, uma pessoa muito especial. Com certeza. Agora, também o aspecto em relação à estética é importante. E aí nós não podíamos deixar de convidar o queridinho da Isabel, doutor Rafael, cirurgião plástico, para dar a sua opinião aqui nessa live também. E aí, pessoal, tudo bem? Estou aqui respondendo a pergunta, o que é sucesso em cirurgia bariátrica? Bom, para mim, sucesso é quando a cirurgia muda o paciente. E não são só os pontos e a perda de peso. Muda a cabeça do paciente, muda o seu estilo de vida. Ele muda a forma de comer, começa a valorizar seu próprio corpo, valorizar sua saúde mais que tudo. Começa a fazer exercício físico. Então, se transforma numa outra pessoa. Até brinco com os pacientes que aquele eu anterior ele acaba morrendo para se tornar uma nova pessoa. Nasce uma nova pessoa depois da cirurgia bariátrica. Grande abraço a todos. É isso mesmo, né? Nasce uma outra pessoa, porque se descobre novas fontes de prazer, porque a autoestima melhora, porque aquilo que era prioridade passa a não ser. E é um ponto que nós discutimos muito nas lives, essa questão de você tem que descobrir, e não existe uma fórmula mágica, né? Não existe um aspecto que vai resolver para todo mundo, até porque as causas do excesso de peso, elas são variadas, e a resposta de cada um, com certeza, é diferente. Portanto, é um trabalho conjunto, é um trabalho em sinergia entre paciente, equipe, família, e com certeza um trabalho bem feito vai levar a uma cirurgia bariátrica de sucesso. Michele, fiz a cirurgia em agosto de 2017, perdi 40 quilos e nunca mais encontrei. Uma nova vida, nova rotina. É isso mesmo, ela está cuidando desse projeto, a família apoia, a família participa, e aí, com certeza, a ideia é manter esse resultado. Marília, cirurgia feita em 28/5. Estou indo bem, graças a Deus e ao apoio da equipe. Nós que agradecemos aqui seu depoimento, sua participação. Mas, Natália, e aí a autoestima, a nossa imagem corporal melhora, muda, não muda? Isso também representa sucesso? Sem dúvida. Na verdade, a gente até comenta, né, dos pacientes que eles não escolhem, né, a roupa que usam, o estilo que usam, escolhem o que cabe, o que tem na loja, e aí quando o paciente emagrece, ele pode descobrir um estilo, e isso foi tema já de duas lives muito legais também, que tem uma participação muito grande dos pacientes, com a Cris Aznar, que ela é personal stylist, e tá aí, né, também nós convidamos a Cris para dar o seu ponto de vista do que é sucesso em cirurgia bariátrica. Eu sou Cris Aznar, consultora de estilo, e além de todos os benefícios aqui que os demais profissionais trazem para vocês no que diz respeito à saúde com a questão da cirurgia bariátrica, eu quero trazer a questão da imagem. É muito comum associar consultoria de estilo, consultoria de imagem, apenas a looks, a montar looks. E vai muito além disso. A consultoria de imagem trabalha com a sua autoconfiança, com a sua autoestima. E essas são questões que são resgatadas pela cirurgia bariátrica. Você vai ter uma imagem que você vai se olhar no espelho, você vai se amar muito mais, se respeitar muito mais e se fazer respeitar muito mais. Muitas vezes, quando a pessoa está com uma imagem que ela não aceita, ela se cala, ela se reserva, ela não se coloca, porque ela mesma não tem confiança na imagem dela e na força que ela pode ter. Então,
a cirurgia bariátrica, ela vai resgatar. E ao passo que você se conectar com essa sua imagem, essa sua autoestima, esse amor próprio, essa vontade de se cuidar, de se conectar com um estilo que você não conseguia antes, porque você não tinha o poder de escolha sobre as suas peças. Você vestia o que conseguia vestir, agora não. Agora você consegue conciliar a sua essência com a imagem que você quer transmitir através das suas roupas. Então, a questão da confiança, a questão da autoestima, que você vai resgatar através da sua nova imagem, é um grande sucesso que a cirurgia bariátrica traz para você. É a autoestima, né? Sem dúvida. Rosângela! Rosângela deu um depoimento aqui. Fiz bariátrica em março de 2007. Eliminei 40 quilos também e nunca mais engordei. É dedicação permanente, eu sou a prova disso. E a equipe da clínica me acompanha há 15 anos de muito amor. A recíproca é verdadeira. Com certeza. Nós acabamos virando da família do paciente. A gente vai ser o paciente, o esposo, a esposa, filho, ver filho crescer, justamente porque é um relacionamento muito, muito íntimo, muito forte, e isso ajuda, né, para que o paciente tenha a liberdade de, a hora que ele precisar pedir ajuda, da hora que ele precisar, ele correr atrás também, não só na hora do sucesso. Mas e aí, os pacientes? Pacientes pensam da mesma forma? O que, que vocês acham, vocês que estão participando aqui da live? Mandem seus comentários, se vocês concordam com o que foi dito até agora, se vocês têm alguma coisa a acrescentar. E nós vamos mostrar a opinião de alguns pacientes que disponibilizaram a fazer um vídeo, um depoimento. Pode passar, João. Boa noite, meu nome é Vitor, eu tenho 27 anos e recentemente eu realizei a cirurgia bariátrica. Eu realizei dia 28 de setembro de 2020. No caso, eu pesava 205 quilos e hoje, praticamente 8 meses depois, eu peso 125 quilos. Eu posso dizer que eu eliminei 80 quilos após a cirurgia. Eu me sinto muito feliz, mas acho que um dos maiores benefícios que eu tive com a cirurgia bariátrica é que eu deixei de ser hipertenso. Eu era hipertenso desde 18 anos. Eu tomava 2 remédios de pressão todo dia. E além de serem muito caros, eles não eram benéficos para mim. E após 1 mês de cirurgia, eu já estava livre da hipertensão. O que para mim foi uma vitória muito grande. Além disso, eu também tinha predisposição a diabetes, tinha apneia do sono e também tinha dores musculares por causa do peso, né? 205 quilos era muita coisa. Na verdade, 215, né? Que no início eu pesava 215. Hoje em dia eu já não tenho mais nenhum desses problemas. Eu acho que, no caso, a melhor parte da cirurgia bariátrica pra mim foi essa. Lógico, a autoestima melhora muito. A gente se sente muito melhor de estar bem mais magro, mas a saúde sempre vem em primeiro lugar. E eu me livrei de doenças muito perigosas. E hoje eu sou um novo cara. Eu me sinto com uma segunda vida. E eu só posso agradecer. Então é isso. Muito obrigado. Boa noite. Caramba, que legal, hein? Muito bom o depoimento. Eu acho que é essa... Exatamente. E novo, né? Então acho que a gente, né, sempre reforça essa importância tanto, né, de existir aquele termo, né, de obesidade mórbida. E hoje em dia a gente já não espera mais o paciente estar nessa condição para operar. Quanto antes, melhor. Né, quanto mais jovem o paciente opera, melhor. Então, né, esse depoimento mostra para a gente tanto isso, né? Então, um jovem já com pressão alta, com essas limitações todas, né? A gente vai esperar, né, ele complicar mais. Então, é muito legal e muito gratificante ver aí depois de 8 meses, né, essa felicidade aí que a gente vê no vídeo. Parabéns. Vamos para o próximo, João. Meu nome é Janaína, eu tenho 49 anos, fiz a cirurgia bariátrica, vai fazer 7 meses, e eu já eliminei 32 quilos.
Para mim, o melhor da bariátrica é você recuperar a sua autoestima, recuperar uma boa qualidade de vida. Eu era uma pessoa que estava na iminência de começar a tomar uma série de medicações, porque eu estava com a pressão alta, pré-diabética. Depois de 7 meses de cirurgia, tudo isso mudou. O meu quadro clínico está bem melhor. E para mim, o melhor da bariátrica é isso, te devolver a sua qualidade de vida. Oi, pessoal, aqui é o Leonardo. Vim falar um pouquinho sobre a minha bariátrica. Não, pode passar, vamos já. Só para fazer um parênteses. Ela estava fazendo esteira e falando conosco e nem ficou ofegante. É que aqui no vídeo não deu para ver que ela estava numa esteira. No vídeo original que nós recebemos, ela estava falando e fazendo esteira. Para quem tem excesso de peso, sabe bem a dificuldade que é isso. E com a esteira na sala da casa dela, né? Super legal. E adaptou a casa para esse novo estilo de vida. Parabéns, Janaína. 20. Oito agora fez 6 meses da minha cirurgia. Operei com 136 quilos. Hoje me encontro com 90 quilos. Muito feliz. Muito realizado. Para mim, o que é sucesso na bariátrica é autoestima lá em cima, felicidade, estar bem comigo mesmo. Ir numa loja, comprar a roupa que eu quiser, carregar minha filha no colo por mais de 10 minutos sem ter dor nas pernas, sem ter dor nas costas. Coisas assim, sabe? Que parecia tão difícil para a gente faz com tanta naturalidade. E é isso, estar bem comigo mesmo, acho que é o maior sucesso que a gente pode ter na bariátrica. E tá feliz. Hoje eu estou muito feliz mesmo e graças a bariátrica, graças à minha escolha. Tá bom? Um abraço. E vamos, que tem mais quilo para perder, não podemos parar. Oi, meu nome é Letícia. Eu fiz cirurgia bariátrica no dia 27/11/2020, completando agora quase 7 meses. E sucesso na cirurgia para mim. A gente ganha saúde, a gente ganha disposição com a perda de peso, a gente ganha mobilidade, às vezes num simples cruzar de pernas, a gente poder escolher a roupa que a gente quer, que a gente tem vontade e nunca pode usar, então a gente se sentir bem com os novos hábitos que a gente tem de alimentação e de exercício e não recuperar o peso perdido, né? Uma mudança pro resto da vida. Oi, pessoal, meu nome é Silvia Leite Faria, sou nutricionista. Então agora... a gente ouviu um pouco do depoimento, né, dos pacientes. E para fechar um pouco esse bloco, antes da gente entrar aí num aspecto mais avançado da discussão, vocês vão ouvir o depoimento da Silvia Leite. Silvia Leite é uma nutricionista. Hoje ela faz parte da IFSO, que é a Federação Internacional de Cirurgia Bariátrica. Trabalha com cirurgia bariátrica há muito tempo, com pesquisa, estuda, conhece muito o assunto e ela gentilmente gravou esse vídeo aqui para vocês. João, pode soltar novos hábitos que a gente tem de alimentação e de exercício e não recuperar o peso perdido, né? Uma mudança para o resto da vida. Oi, pessoal. Meu nome é Silvia Leite Faria, sou nutricionista, trabalho com cirurgia bariátrica há mais de 20 anos, eu fiz mestrado, doutorado, terminei meu pós-doutorado, todos os meus estudos foram focados em nutrição e cirurgia bariátrica. Bom, atendendo a solicitação da minha colega que eu adoro, que é a Alessandra Coelho, nutricionista também, eu vou falar sobre o que é sucesso em cirurgia bariátrica. Então, para mim, né, sucesso em cirurgia bariátrica é a pessoa... perder uma quantidade adequada do excesso de peso, controlar as doenças associadas à obesidade, né, tendo qualidade de vida com isso, e utilizando do que a gente conhece na ciência, né, sobre prevenção de deficiências nutricionais, o que significa tomar um polivitamínico e fazer consultas regulares para saber se as vitaminas estão sendo eficientes para prevenir as deficiências nutricionais. E com isso levar uma vida mais saudável, né? Viver mais tempo, diminuir o risco de doenças como câncer, melhorar a qualidade de vida com a família, né? São vários benefícios que, se a pessoa souber utilizar, ela vai viver melhor, né? Não acaba com todos os problemas, mas melhora com a qualidade de vida, que é uma coisa muito importante. Um beijo. Olá.
Falou a voz da experiência, né? Silvia, na área, ela é uma referência em nutrição, e eu acho que o que ela falou é isso. Além de tudo, nós temos que prevenir, além de tudo, nós temos que cuidar desta cirurgia para que justamente o resultado seja um resultado efetivo. E não adianta só estar magro, tem que estar magro e bem nutrido. Esse é o grande segredo. Tem uma pessoa que nos enviou um depoimento por escrito. Natália, vamos ler? Vamos. É, tem um paciente, né, que preferiu escrever, mas então o depoimento, né, dessa paciente foi: sucesso para mim é ter tido a coragem de realizar a cirurgia e ter tido tantos ganhos com essa decisão. Hoje não tomo mais nenhuma medicação, consigo calçar meu sapato sozinha, reconquistei minha autoestima e me sinto feliz e agradecida por continuar a ter sucesso após 2 anos e meio de cirurgia. Acho que ficou bem claro, né, nos depoimentos dos pacientes, o como esse recuperar da autoestima, né, é tão importante. Acho que até a Cris, né, vários pacientes comentaram dessa questão das roupas, né, então a Cris também, né, comentou aí sobre isso, dessa importância que não é só o se vestir, né, é o como isso a gente se coloca, como a gente se impõe, como a gente se sente segura, né, mais segura, mais confiante. Isso é muito legal, né, ver nos pacientes essa mudança, esse se reconectar com o que ele é, né. Então eu acho que essa é a grande lição aí dos depoimentos dos pacientes, como isso interfere em todos os relacionamentos dos pacientes, né, na qualidade de vida desses pacientes. Então, esses depoimentos são muito gratificantes. Maravilha. João, passa ao próximo slide, que eu queria trazer para vocês essa reflexão. Cada nível de sucesso vai exigir uma nova versão de você, e é exatamente isso. Se nós almejamos como sucesso o controle da saúde, você tem que cuidar, fazer exercício, ter uma boa alimentação, utilizar os polivitamínicos. Consegui garantir a perda do excesso de peso que eu precisava? Agora eu tenho que criar estratégias para manutenção desse resultado. Estou conseguindo manter o resultado do peso? Eu tenho que fazer a manutenção do restante do processo de saúde para que esta estratégia continue funcionando. E se essa estratégia não funcionar, nós temos que abrir mão de outros recursos, dos recursos que forem necessários justamente para que a gente consiga atingir o sucesso. Vejam, é um ciclo. O sucesso, ele não depende única e exclusivamente de uma atitude. Então, vai aqui para vocês uma imagem de um ciclo que ele foi escrito e desenhado mais para a vida profissional, mas eu acho que ele serve e atende perfeitamente esse projeto que nós estamos falando na vida pessoal de vocês, na saúde, que é a cirurgia bariátrica. Portanto, pense, planeje, tente, faça, faça de novo se for necessário, continue fazendo. Pense, e aí esse ciclo ele continua rodando. Uma vez que esse ciclo roda de forma efetiva e regular, automaticamente você vai manter um sistema que pode retroalimentar todo o caminho e todos os passos para que você possa atingir o sucesso. João, passa o próximo slide para que as pessoas fixem isso que eu estou falando. É um ciclo. Esse slide é uma imagem que está disponível na internet para vocês, mas eu acho que ele serve e pode ser utilizado em diversos aspectos da nossa vida. E antes de passarmos aqui para o próximo slide, eu gostaria de finalizar essa live com 2 vídeos. Um vídeo é da psicóloga Aida, que já esteve aqui conosco também,
A Ida, ela é uma das pioneiras em cirurgia bariátrica. Ela que começou todo esse processo na área de psicologia. Ela tem muito conhecimento, uma vivência incrível nessa área. E eu pedi para ela gravar um vídeo e eu pedi autorização para ela para usar, junto com o vídeo do Dr. Rizzi, como um fechamento da nossa live, porque eu acho que ela resumiu em poucas palavras muito do que foi dito durante toda essa apresentação. João, pode passar o próximo vídeo. Ida Franks, psicóloga clínica e bariátrica. Considero o sucesso em cirurgia bariátrica quando o paciente emagrece de forma saudável, atinge o controle da sua obesidade, conseguindo assim o controle das doenças associadas e a melhora na sua qualidade de vida. Quando ele estabelece hábitos saudáveis na sua rotina, quando ele entra em harmonia com seu corpo, sentindo-se bem física e emocionalmente, e quando ele mantém essas conquistas ao longo do tempo. Parece muito difícil, mas se o paciente se mantém motivado, se ele adere ao tratamento pós-operatório e ao acompanhamento com a equipe multidisciplinar, esse será o resultado que ele irá alcançar e manter ao longo da sua vida. A cirurgia bariátrica é o método mais eficiente que existe para o controle da obesidade, mas o paciente tem que fazer a parte dele para que realmente alcance sucesso no seu tratamento. Diferente das outras. É isso mesmo. Ela falou e disse, e eu acredito que vocês concordam, que esse resumo que ela fez fecha toda a nossa discussão aqui hoje em relação ao sucesso. O sucesso, ele é um sucesso relativo, ele é um sucesso que pode sofrer modificações, ele é um sucesso que precisa ser almejado e precisa ser trabalhado. A equipe está aqui para apoiar, para ajudar toda e qualquer dificuldade, mas o paciente tem que comprar a ideia. O paciente tem que fazer da sua rotina uma rotina diferente e isso tem que ser um processo natural. Assim como a Bel fez uma comparação com uma gestação bem-sucedida, eu vou fazer uma comparação com aprender uma língua. Quando nós nascemos em uma cultura e você escuta regularmente aquela língua, naturalmente você vai aprendendo, você não precisa pensar muito para falar, sai natural. Quando você já é mais velho e quer aprender uma nova língua, é muito mais difícil. Nós temos muitos bloqueios e não é um processo tão natural. Então, quando uma pessoa nasce numa família que tem um hábito saudável, que cuida do corpo, que cuida da alimentação, das compras da casa, etc., isso passa a ser natural, não precisa ser trabalhado. Quando nós pegamos um paciente que desenvolveu obesidade e que tem uma história de sofrimento e um hábito alimentar de vida, de escolhas ruim, nós temos que formar em um adulto, em uma pessoa que já tem uma bagagem, um novo hábito. E isso só vai se tornar um processo fácil, tranquilo, e que acontece sem ter que pensar muito ao longo do tempo. Então, errar é preciso, recomeçar muitas vezes é preciso, usar e associar novos recursos também tem momento que é necessário, que vale a pena e que faz parte. E tudo isso para que a gente possa alcançar um sucesso, um resultado duradouro, que é o objetivo de toda a equipe quando se pensa em tratamento da obesidade. Dr. Rizzi deixou aqui também uma mensagem para vocês. É o método mais eficiente que existe para o controle da obesidade. Mas o paciente tem que... Ele busca as outras, porque... Tem que fazer a parte dele para que realmente alcance sucesso no seu tratamento. Diferente das outras, porque ela depende muito do envolvimento do paciente no projeto. Então é muito importante que o paciente que vá fazer uma cirurgia bariátrica,
ele queira um renascimento, ele busque a ferramenta que a cirurgia bariátrica pode oferecer, que é a saciedade, e com essa saciedade ele procure se reinventar, ser uma outra pessoa com outras fontes de prazer, uma pessoa diferente daquela. Então isso implica no paciente estar envolvido no projeto. Então é muito importante a gente operar a pessoa que tem obesidade e que queira essa mudança. E é muito importante também a gente operar essa pessoa na hora certa dela, porque às vezes a pessoa tem outras coisas na cabeça de forma que ela não vai encarar essa cirurgia como um projeto de vida. Então é muito importante a gente operar a pessoa certa na hora certa. Espero que vocês tiveram uma boa reunião e boa noite a todos. Muito bem. Natália, quer fazer algum comentário? Eu acho que é realmente, né? Eu acho que a gente conseguiu aí trazer a visão de vários profissionais, acho que foi muito legal. E eu acredito realmente, né, que o paciente que ele entende que a cirurgia é esse projeto e que ele entende que isso é uma oportunidade de vida, né? Aquele paciente que segue as recomendações, que ele se dedica, que ele se torna realmente essa parte ativa, né, de todo o processo, ele vai colher os frutos dessa decisão tão importante que é a cirurgia, tão transformadora, né, que é a cirurgia. Acho que o paciente realmente que ele descobre, como o doutor Rizzi falou, esses novos prazeres, que ele reconhece até realmente as suas dificuldades, que vão ter dificuldades no caminho, com certeza, mas ele vai atrás de solucionar, de resolver, ele vai atrás dos profissionais, ele se mantém aí em contato, né, com a equipe, eu acho que principalmente é ele ser mais feliz, ele mais saudável, né, e a gente sempre brinca, o doutor Riz também fala muito sobre isso, né, que não dá para fazer a cirurgia e rezar para dar certo, né, e até tem às vezes esse termo que os pacientes falam, a cirurgia é o caminho mais fácil, ou você teve sorte, que a cirurgia deu certo, e não é isso, né, a cirurgia tem que arregaçar as mangas, fazer realmente exercício, é aquele paciente que a gente vê que se dedica mesmo, que faz as compras de casa, que faz a marmita, que organiza tudo no dia, na noite, para o dia seguinte, então ele está engajado nessa mudança, né, eu acho que realmente é esse paciente que arregaça as mangas que ele vai ter sucesso. A ideia é que seja para a vida toda, né, então esse resultado, e com certeza a nossa equipe está aqui para traçar e seguir esse caminho do lado de vocês, para que esse sucesso aí seja para o resto da vida. É isso mesmo. Agora, hoje nós entendemos o que é o sucesso, mas quem trabalha com cirurgia bariátrica, quem lida com isso todo dia, até mesmo vocês, pacientes, sabem que existem alguns truques e dicas para que a gente consiga efetivar todo esse processo. Então, nada mais, nada menos, esse é o tema da nossa próxima live. É trazer para vocês algumas dicas práticas de como colocar em prática isso que nós falamos hoje. Por quê? Eu trouxe aqui a capa de um livro famoso do Robert Chinaschik, que ele fala, o sucesso, e aí ele escreveu lá pequenininho, ainda é ser feliz. E é exatamente isso que nós queremos com cirurgia bariátrica. Cada um tem que buscar a sua felicidade, cada um precisa buscar o que é o sucesso para si e mergulhar de cabeça e de coração nesse projeto, sabendo que nós estamos aqui para dar todo o apoio que se fizer necessário, tá? Durante esse período de pandemia, as cirurgias continuam acontecendo. Natália, qual é a rotina da equipe, dos hospitais, para que a gente possa manter a cirurgia nesse período? As cirurgias, né, então, durante o período de pandemia estão acontecendo normalmente, todos os fluxos dentro dos hospitais são completamente diferentes dos pacientes com COVID, então as cirurgias, elas são seguras do ponto de vista, né, cirúrgico do paciente, também com a equipe, né, tanto no pré quanto no pós-operatório, toda a equipe já está vacinada, nós estamos aqui na clínica com todos os cuidados
para garantir com que vocês tenham a melhor, maior segurança possível em todo esse processo. Nós fazemos aí atendimentos tanto online quanto presencial, então podem ficar tranquilos. Os pacientes que tiverem interesse em fazer a cirurgia não só podem, como devem, uma vez que a obesidade, né, como tanto se tem falado, ela está relacionada com os casos mais graves da doença, do COVID. Então, sem dúvida, nós precisamos tratar, cuidar, e o paciente que deseja, que tem intenção de fazer a cirurgia, não deixe para depois, contem conosco, a gente está aqui para tirar todas as dúvidas de vocês, que vocês tiverem ao longo do processo. Nós gostaríamos de deixar aí para vocês os nossos contatos, dizer que essas lives, então, mais uma vez, são feitas para vocês. Todas, então, essas lives, elas ficam gravadas, então nos ajudem a divulgar. O objetivo com essas lives é simplesmente conversar com vocês sobre cirurgia bariátrica, sobre obesidade, difundir esse tema que ainda tem muitas, né, muitos mitos, e a ideia é a gente esclarecer tudo isso mais claro possível. Então mandem aí as sugestões de temas, a opinião de vocês é o que faz a gente estar aqui. Mandem então as sugestões tanto de temas, de dúvidas, e aí, como a Alessandra falou, então a nossa próxima live, pode mudar, João, o slide, vai ser sobre essas dicas e truques para manter o sucesso, né, da cirurgia bariátrica. Então já mandem aí o que vocês tiverem de dúvidas, de sugestões, até de depoimentos do que os pacientes aí que já fizeram a cirurgia, né, do que vocês fazem, o que que, né, pacientes depois de tantos anos de cirurgia, como a Rosângela que está aqui, e tantos outros pacientes, o que que fazem para se manter aí, né, a Michele que está aqui, que nunca mais encontrou o peso. Então, o que que vocês fazem, né, na rotina de vocês para que isso aconteça? Então, a gente já vai aí deixar o convite para que vocês também estejam aqui com a gente ao vivo, mandem vídeos para a gente. A ideia é bater esse papo com vocês sobre esses truques e dicas para manter esse sucesso que a gente conversou hoje. Agradecer a presença de todos, agradecer mais essa oportunidade de estar aqui. Alessandra? Obrigada a todos, eu acho que foi uma live que trouxe uma reflexão muito boa a vocês, a quem puder assistir, e para que as pessoas entrem nesse projeto muito conscientes que ele é, que é uma excelente ferramenta, mas que de fato depende da dedicação e do empenho de cada um de vocês. Pessoal, muito obrigada, uma boa noite, nos vemos na próxima quarta-feira. Quem tiver alguma dica ou algum truque especial, pode compartilhar aqui, com certeza as outras pessoas agradecem. Boa noite, obrigada e muito sucesso a todos aqueles que têm algum projeto, mesmo não sendo a cirurgia bariátrica. Boa noite, tchau, pessoal. Sucesso.